I was starting to feel me. Live sessions, live sessions, faltava uma palavra live. Live sessions, onde encontramos sete faixas, uma delas é esta Lazy Bird, deste lado. Lazy Bird é um dos temas do disco de estreia de João Freitas. O disco chama-se Live Sessions, foi lançado no passado mês de março deste ano. Volto a... gostava-vos de dizer há pouco,